Chasmossauro é um gênero de dinossauro ceratopsídeo do período Cretáceo Superior da América do Norte. Seu nome significa lagarto de abertura, referindo-se às grandes aberturas em seu babado. Com um comprimento de 4,3 a 4,8 metros e um peso de 1,5 a 2 toneladas, Chasmossauro era um ceratopsiano de tamanho médio. Como todos os ceratopsianos, era puramente herbívoro. Em 1898, Lawrence Maurice Lambert, do Serviço Geológico do Canadá, fez em Berry Creek a primeira descoberta de restos de Chasmossauro. O holotipo NMC-491, um osso parietal que fazia parte de um babado ou folho do pescoço. O Chasmossauro foi atribuído aos Chasmosaurinae em 1915 por Lambert dentro da ceratopsia. Os Chasmosaurinae geralmente têm babados longos, como o próprio Chasmossauro, enquanto seu grupo irmão, os Centrosaurinae, normalmente têm babados mais curtos. A maioria das análises cladísticas mostram que o Chasmossauro tem uma posição basal nos Chasmosaurinae. O Chasmossauro compartilhou seu habitat à costa leste de Laramídia, com sucessivas espécies de Centrosauro. Uma certa divisão de nicho é sugerida pelo fato de que o Chasmossauro tinha focinho e mandíbulas mais longos e poderia ter sido mais seletivo quanto às plantas que comia.